Olá, em 11 reuniões extraordinárias realizadas nesta quinta-feira pela Câmara de Campinas, todos os projetos foram aprovados. Entre eles, há propostas do Executivo relacionadas à regularização de áreas públicas e de outras disponíveis para venda aos proprietários lindeiros, aqueles que fazem divisa com o terreno público. Também foram aprovadas propostas de autoria da mesa da Câmara que tratam aí da reorganização da estrutura do quadro de servidores do Legislativo em virtude de revogação feita na semana passada de mais de 50 atos da Casa que foram tomados nos últimos 16 anos. E ainda o que altera requisitos exigidos para a investidura de cargos comissionados para que sejam mais compatíveis com as habilidades e conhecimentos necessários aos exercícios desses cargos. Na prática, passa a ser exigido dos assessores, no mínimo, o ensino médio completo a partir do próximo mandato para que ocupem cargos comissionados aqui na Câmara Municipal. Os detalhes de cada matéria aprovada você confere no site campinas.sp.leg.br. E ao final das reuniões extraordinárias, a Câmara aprovou a criação de uma comissão de representação, proposta pelo vereador Gustavo Peta para acompanhar a lei Aldir Blanc em Campinas. O objetivo é ajudar profissionais e organizações culturais que perderam renda em razão da crise do coronavírus. O autor da proposta da comissão é quem presidirá os trabalhos e ele justificou a sua iniciativa. É um dos setores mais impactados com a necessária quarentena, com as necessárias medidas de isolamento social. Tanto os artistas, né, enquanto pessoas físicas, como também entidades culturais, tanto entidades sem finalidade lucrativa, como aquelas pequenas entidades que possuem alguma finalidade, inclusive lucrativa. Então, a lei ela é bem abrangente. E os estudos mostram que a lei trará à cidade de Campinas em torno de 7 milhões de reais. Né? Isso é um estudo do próprio Congresso Nacional. Então, a lei já foi sancionada, esse pagamento será feito ao município e caberá ao município os critérios para o cadastro das entidades, das pessoas físicas, etc. Então, eu fiz essa proposta de comissão de representação para que a gente possa fiscalizar, para que a gente possa colaborar com esse processo junto à prefeitura e junto também aos movimentos culturais, às entidades. Os artistas informais devem receber auxílio emergencial de R$ 600, de um pacote de 3 bilhões para a área, que serão transferidos da União para estados, Distrito Federal e municípios. Além de PETA, a comissão tem como membros, através de indicação dos líderes de bancada, os vereadores André Von Zuben, Carlão do PT, Luiz Iabico, Luiz Socini e Zé Carlos. A Lei de Emergência Cultural Aldir Blanc tem esse nome em homenagem ao compositor e escritor carioca morto no dia 4 de maio pela Covid-19. Entre uma de suas composições está a imortalizada na voz de Elis Regina, O Bêbado e o Equilibrista. De autoria da deputada carioca Benedita da Silva e outros, o projeto foi aprovado na Câmara dos Deputados em 26 de maio, na forma do substitutivo da relatora deputada Jandira Fegali, também do Rio de Janeiro. Entre em contato com a redação no WhatsApp 19 97829 3776. Hoje eu falo da redação, mas se você puder, fique em casa.